Theo, cadê você? Tá vendo um tsunami de slimes no Minecraft. Isso é muito ruim. Vamos ficar todos pegajosos de slime. Oi, gente, meu nome é Alice. Como vocês podem ver, está vindo o tsunami. É assim, né? De slimes. E antes desse tsunami vir, eu vou mostrar pra vocês uma super passagem secreta, que é pra todos nós se escondermos desse tsunami. Que eu caí no portal. Eu acho que eu acho que tá, mas enfim, a passagem secreta não era pra ser no chão mesmo. É assim, ó, com esse tsunami, é claro que temos que fazer uma casa grande, mas a minha vai ser pequena porque eu tive uma super ideia. Eu coloco umas tochas e nessa base eu vou colocar tudo que nós vamos precisar. Entendeu? Entendeu? Eu sei que é bem pequeno, mas isso que vai nos proteger um monte. Eu ia fazer uma piadinha, mas é só por chegar. Então, vai ser um lugar pequeno, mas vai ser ótimo para nós se proteger desse tsunami de slime, tá, né? Você tem que deixar alguns buracos para colocar algumas tochas. E agora eu vou aqui no meu inventário pegar todas as coisas que eu preciso. Eu preciso de uma pintura aqui na minha base. Eu quero aquelas pinturas grandes. Pera. Eu quero uns quadros aqui na minha base. Então aqui na nossa base nós vamos precisar muito disso. Que eu basicamente vou colocar. Vou deixar mais um espaço aqui. Eu acabei tirando o quadro, mas eu coloco outra. Esse. E daí aqui nós colocamos as tochas. Não é madeira, é tocha. Pra nenhum monstro conseguir entrar, né? E vamos precisar das barras de ferro.
Então, aqui nessa entrada a gente coloca essas barras de ferro, que as slimes não vão conseguir entrar aqui mesmo. Então eu vou ver como é que tá o tsunami lá. Gente, eu vim aqui do lado de fora e as slimes estão incríveis. Já tem mais um mato, mas entra na minha base. Fechei. Ai meu Deus, tem duas aqui. O tsunami lá fora tá incrível. Olha que tsunami que tá tendo lá fora. Então eu acho melhor nada mais ou nada menos a gente ficar bem protegido nessa nossa base hoje.